Marisa Monte, nasci aqui no Rio de Janeiro mesmo, no bairro de Botafogo, brasileira, 24 anos, solteira. Eu andava de bicicleta em Cabo Frio, né? A babá que a gente tinha, minhas irmãs, era louca pelo Roberto Carlos, e tinha um pôster do Roberto Carlos que ela botou no nosso quarto e que ela beijava desesperadamente a boca do Roberto Carlos na parede. Não serve pra mim. Ele cantava, mas era do Renato Barros, que era do Renato e seus Blue Caps. Não fique triste, não se zangue com tudo que eu vou lhe falar. Sinto demais, porém agora tenho que lhe explicar. Você comigo não combina, não adianta nem tentar. Não vejo mais razão nenhuma pra continuar. Não quero mais teu amor. Não pense que eu sou ruim. Vou procurar outro alguém. Você não serve pra mim. Não serve pra mim. Não serve pra uma palavra de carinho. Jamais ouvi você falar. Seu beijo tão indiferente foi o que me fez pensar no tempo.
tempo que eu estou perdendo no amor que eu tenho para dar. Deve existir alguém querendo o que você não quis me dar. Não quero mais teu amor. Não pense que eu sou ruim. Vou procurar outro alguém. Você pode ser que alguém queira lhe dar um grande amor. Quero que você seja feliz com outro alguém. Não serve pra mim. Não serve pra mim. Não serve pra mim. Oh, não. Não quero mais teu amor. Não pense que eu sou ruim. Vou procurar outro alguém. Você Eu ia muito à praia quando era pequena. Adoro, assim, adoro água. Adoro, me faz bem, assim, tomar banho, lavar a cabeça, mergulhar, bebo muita água, assim. Geralmente essas sereias, né, elas todas cantam, eu acho uma imagem linda, eu gosto. Eu adoro essa música, mas essa música é a música, acho que eu, mais antiga, assim, que eu canto. E eu cantava e sambava muito bem, assim, sambava pros adultos em troca de alguns trocados.
mas estava me sentindo em casa em Nova York. E eu fui também porque tinha chamado o Arthur para produzir o disco e mal conhecia ele, né? Eu falei, e aí, Arthur, vamos fazer um show pra gente se conhecer melhor, a gente faz assim, aquele esquema, 3 ensaios, marca aí num lugar. Ele falou, ah, tem esse lugar que é o Knitting Factory, onde eu já tinha visto alguns shows. Tem 2 salas, na menor, que tinha uns 40 lugares. E aí era o Arthur tocando aquela guitarra dele, totalmente sem afinação, desafinada e só uma coisa meio percussiva. Por onde você mora, para e se demora, por hora não vou ter.
cantava sempre com as minhas irmãs, assim, a gente sempre cantava junto. Assim, tipo, eu cantando, assim, e elas me falarem, para de cantar, para de cantar, cala a boca. Tinha uma igreja, assim, eu me lembro que eu entrava da igreja em Perinas, sozinha, ficava cantando, assim, e era muito, era meio exciting, porque era meio profano, assim, né? Isso era legal, tinha uma acústica boa. É uma ópera. Vem cá, você se lembra aquele tom, qual era? Daquele It's a Family que a gente fazia? Gente, eu tô cantando uma ópera agora no show, eu tô ensaiei. Agora tá no show mesmo, antes era só ensaios e tal, a gente na passagem de som passava música e tal. E agora tá no show também, na Sonâmbula, de Bellini. E eu misturei com It's a Family Affair, The Sly and the Family Stone. Oh,
E a gente chamou o Sakamoto pra fazer um arranjo do disco. Ele, tipo, meio que pra escolher. Escolhe qual música que você quer arranjar. Foi apelidado pelo Arthur como o sapo e o anjo. Você sabe que ter o amor é sua, ter loucura por uma mulher e depois encontrar esse amor, meu senhor, nos braços de um outro qualquer. Você sabe o que é ter o amor, meu senhor. Quase morrer e depois encontrar em um braço que nem um pedaço do seu pode ser. Há pessoas de nervos de aço, sem sangue nas veias e sem coração. Mas não sei se passando o que eu passo, talvez não lhe venha qualquer reação. Eu não sei se o que trago no peito é ciúme, despeito, amizade ou horror. Mas só sei que quando a vejo me dá um desejo de morte ou de... Que história que vocês querem saber, gente?
história da Ana. Para calar a boca, rir-se nu, para lavar a roupa, homo, para viagem longa, jato, para difíceis contas, calculadora. Conga nacional, para o outono a folha é exclusão, para embaixo da sombra guarda-sol, para todas as coisas dicionário, para que fiquem prontas paciência, para dormir a fronha madrigal, para brincar. Para beber uma coca drops, para ferver uma sopa graus, para a luz lá na roça 220 volts, para vigias em ronda café, para limpar a luz apagador, para o beijo da moça paladar, para uma voz muito rouca. Basicamente, algumas músicas que eu já pensava em botar no disco. Muitas músicas do Caetano. Muitas músicas do Caetano. Esse papo já tá qualquer coisa. Você já tá pra lá de Marrakech. Mas qualquer coisa dentro doida, já qualquer coisa doida dentro mexe. Não se mexe não, baião de dois, deixe de manhã. Pois sem essa aranha, sem essa aranha, sem essa aranha, nem a sanha.
qualquer coisa e você tá pra lá de terra. Você já tá pra lá de Marrakech. Mas qualquer coisa dentro doida, já qualquer coisa doida dentro mexe. Todo jovem tem um pouco esse lado, assim, meio aventureiro, assim, né, de querer experimentar as coisas na vida. Vocês querem, né? Uma frase de efeito pra acabar o programa. Gente, eu não sei quem eu deixaria numa ilha deserta.
Alô. Seja seu.